Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem nos fala é o Detão, falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Começando mais um BDM 4x4, seu canal de caminhonete no YouTube. E pra gente começar logo com aquele gás... Oh, gás! Olha o que temos aqui, Hilux. O cliente foi pra beira do rio. Segundo ele, relato dele, chegou lá, descarregou o carro, descarregou o barco, colocou na beira do rio. Quando foi dar partida novamente para sair, o carro não pegou. Colocou no guincho, trouxe aqui e a gente já tá olhando. Vamos direto ao ponto. Ó, o flash neg, turma. Dá uma olhada aí no flash neg. Garrado na orelha. A gente tá medindo a corrente do bico, pessoal. Olha lá. A gente já passou o aparelho e deu o quarto bico, certo? Zero? Morreu o bico? É isso mesmo? Aham. Eita! Aí, pessoal, o bico está morto. Vamos medir um bico bom para vocês verem ali. Vai medir a corrente do bico. Vamos ver quanto vai dar aqui. Aí, turma. 1030. Novamente. Se essa medida der acima de 900, tá bom o bico. Aí os três bicos da frente, vamos mostrar da capital, ó. Borrachinha laranja, borrachinha laranja, borrachinha laranja. Não vai dar pra ver, mas é laranja lá. Laranja. E o último lá, o famigerado borrachinha preta. A gente vai tirar ele fora e vamos mostrar pra vocês a borrachinha preta daqui a pouco. Pra ter certeza, pessoal, o que a gente fez? A gente soltou, o carro não pegava, certo? O carro só dava sinal, sinal e não pegava. O que a gente fez? A gente soltou o quarto bico. Se o problema fosse só nele, o carro vai funcionar. Vai lá, Alex, dá pra gente ver se vai funcionar. É, o multímetro pode estar solto aqui. Espera só um momento, Alex. Ó, moçada, o bico 1 tá conectado. Bico 2 conectado. Bico 3 conectado. Só o bico 4 solto, tá vendo? Vamos fazer um teste agora pra ver. Vai lá! Beleza, pode desligar. Vocês viram aí, turma? O carro não funcionava. E com o bico, com o quarto bico solto, pegou, funcionou. Beleza. Significa que o problema tá nele mesmo. Os outros três tá bom. Claro. E como vocês perceberam, o carro pegou falhando, balançando muito. Por quê? Por causa que tá queimando só três cilindros. É só um teste rápido para fazer, não funciona muito, e coloca. Agora o cliente já veio aqui, a gente já mostrou para ele. Esse veículo, quando estava em garantia ainda, a Toyota trocou esses três bicos da frente. Não trocou os quatro, por quê? Porque ele falou que só poderiam trocar o que estava com defeito. Aí foi trocado somente esses três. Por isso que os três estão com a borrachinha laranja e o quarto bico é da borrachinha preta. Assim que ele trouxer o bico novo, eu vou mostrar para vocês, vou mostrar a borrachinha preta e a laranjada para vocês ficarem sabendo, certo? Que quanto que deu no aparelho, Alex? Você lembra de cabeça aí? Deu pressão de combustível. E qual que era o número? P? Não, o D, né? Não vai lembrar. Muito bem, o Alex não lembrou qual que foi o código que apareceu. Acho que é o P, esqueci também, é tanto código nessa vida. Mas, enfim, o quarto bico tá ruim, Neto, e tem que trocar todos os bicos. Inclusive, teve uma pergunta aí no canal de um inscrito que ele falou: Neto, eu devo trocar o bico da borrachinha preta no meu carro? Olha o exemplo aí, o borrachinha preta deixou o cliente na mão na beira do rio. Se eu fosse você, troca. Pode trocar o de borrachinha preta. Se você comprar um Hilux desse ano, já manda ver os bicos. Se tiver algum de borrachinha preta, já põe o laranjado já. Já pode colocar. Mesmo que esteja bom. Não corre esse risco não. Porque você pode ficar na mão. Agora, o nosso protocolo de troca de bico. Que é descarbonização, limpeza do tanque e trocar os filtros. Muito bem, moçada. Então é isso aí. Vamos seguir agora. Ó, troca do bico 6 fios da Hilux. Só um preto ficou para trás. Vamos trocar ele e resolver para o cliente. É isso aí.
Moçada do BDM, temos aqui, pessoal, a Hilux desmontada, a parte de descarbonização que a gente faz no sistema. É um protocolo de serviço nosso aqui na Águia Automecânica. Descarbonizamos a admissão dela, tirou toda essa parte aqui do motor, pessoal, dá uma olhada aí, ó. Tirou tudo, deixa eu dar um panorama aqui, ó. Tirou tudo fora. Assim que descarboniza aqui, monta tudo certinho, bonitinho, lavadinho, vocês vão ver a diferença depois nas cores das peças descarbonizadas. E aí vai ser feita a remoção do bico que está com problema, o quarto bico lá com problema, e será trocado ele. É, assim que nós removemos os bicos, eu vou mostrar para vocês as borrachinhas laranja e preta, beleza? Vocês terem noção do que é a borracha preta famosa. E nesse veículo só vai ser trocado também a correia motriz. Olha como é que ela tá ressecada. Ó, por dentro ali. Bem ressecada, tá vendo? Então aqui, aí depois vai ser removido o tanque. Remoção do tanque. E descarbonização e troca do bico. Beleza? Então é isso aí. BDM no ar. É isso aí, moçada do BDM. Olha as peças aqui que são descarbonizadas do serviço da Águia de descarbonização do motor. São esse conjunto de peças aí, turma. O sistema de admissão do veículo. Já tem bastante vídeo de descarbonização do canal aí, então vocês já sabem como é que estavam essas peças aí. Mas a limpeza sempre vão mostrar. Olha que beleza. Que topzera, né, turma? Olha aí, tudo lavadinho, certinho, montado. Tá aqui os parafusos, só o Freshneg com a... Tá aqui os parafusos, também todos limpinhos. Então o serviço de descarbonização é esse. Agora vamos lá no carro, quero mostrar pra vocês a diferença do bico. O bico borrachinha preta e o bico borrachinha laranjada. Aí, moçada, esse aqui é o famoso bico que, se você comprar um carro e tiver as borrachinhas pretas, você troca. Olha as borrachinhas aí, ó. Essas seis borrachinhas aqui da vedação, tá vendo? Ó, deixa eu ligar o farol, um momento. Muito bem, moçada. E agora aqui com o farol ligado fica melhor pra gente ver, ó. Essas borrachinhas de vedação aqui no bico, ó, preto, tá vendo? Esse aqui é o bico original que veio com muito problemático. Esse bico aí, com as borrachinhas laranjas, olha elas aí. É o bico novo, atualizado, contra medida. Bem mais resistente que esse bico aqui. Tanto é que esse carro tinha três bicos laranja e um preto. Então, deu problema no preto. Teoricamente, parece que não aconteceu esse bico, o curto dele, o que ele estragou, não estragou mais nada. E a gente vai fazer o que agora? Vai instalar o bico laranja. Então, se você estava na dúvida qual que é essa borrachinha preta, qual que é a laranja, é isso aí, galera, olha aí. Dá uma olhada. Borrachinha preta, borrachinha laranja. A borrachinha de vedação dos fios. A laranjada é a famosa atualizada que aguenta mais. E todos os outros bicos, os outros três bicos, são borrachinha laranja. Borracha laranja, borracha laranja e borrachinha laranja. Vamos dar um talento agora ali na parte ali e vamos montar o veículo com bico novo. Depois limpeza do tanque. Então é isso aí, moçada. BDM no ar e tamo junto. É isso aí, moçada do BDM. Toyota Hilux 3.0 2013, a famosa 6 fios. Fazendo a troca de um bico que não estava atualizado. O bico novo já está montado, é o quarto bico, né? Vocês já sabem, ela é lá novinho. Você vê pela tomada dele que tá bem limpinha. E o Alex montando as peças da descarbonização. O Freshneg. Dá uma olhada aí, turma. A diferença entre a peça que foi descarbonizada e as outras do motor. Fica top o serviço, né? Faça esse serviço de descarbonização periodicamente na sua Hilux. Conselho do Netão da Águia Automecânica. Melhora tudo no seu carro, né, não, Freshneg? Fazer isso aí? É. Aí até o Freshneg falou, é, ó. Ele gosta de, ele é assim, turma. Ele não gosta de aparecer no vídeo, mas gosta de fazer barulho pra ficar aparecendo lá do fundo, né, Freshneg?
Aí, ó. Então é isso aí, turma. Hilux trocando, fazendo a montagem do sistema aí do bico. Pera aí, flash tag! Pera aí, flash tag! Moçada do BDM, aqui na Toyotona, na Hilux, que o Freshneck tá mexendo ali, ó, brancona aí, ó. Já está quase pronta a revisão. Já lavou o tanque, olha que beleza. Tanque lavado, lavou o protetor do tanque. Tanque lavado, certinho, bonitinho. Agora foi trocar o óleo, né? O óleo do... Ó, tanque lavado. Como eu falei pra vocês, nosso protocolo de atendimento aqui: limpeza do tanque, descarbonização. Isso aqui, fazendo esse serviço, você mantém os bicos em dia, cara. Em dias mesmo. Então já tá quase pronto aqui essa parte do tanque. A parte do tanque já foi lavada, tá montada agora. Agora vamos colocar o óleo novo e dar partida, beleza? Como eu já falei outra vez, sempre digo quando é serviço de bico, o óleo do motor, o óleo do tanque, o óleo diesel do tanque, o combustível, a gente descarta ele. Moçada, fala a verdade, esse Freshneck não é um menino de ouro? Olha só, ele colocou, acabou de jogar água quente aqui, ó. Ó, tá até quente. Tava todos inabrados aqui, os bornes. Eu chamo Polo, mas tem uns caras na internet aí, o Zé Felizinho, chama de borne. Os borne da bateria tava cheio de zinabre. Aí o Freshneck jogou aquela aguinha quente com bicarbonato. Olha o talento que ficou. É? Eu acho que até no começo do vídeo aí, que eu não falei sobre a bateria. É, acho que vou até olhar se não tem um close, uma filmada da bateria tão cheia de zinabre. Aí o Freshneck foi e deu aquele talento, galera. Fala a verdade, turma. É diferente o negócio aqui na Águia Automecânica, não é? E olha aí a descarbonização montada. Todo montado, as peças de admissão montadas, ó. Que beleza, Freshneck. Sou um menino de ouro, turma. Olha lá. Ele não gosta de aparecer no vídeo, mas toda hora ele faz barulho. Vocês viram ele gritando? Pra sair do vídeo? Pois é. É ele. Dá um alô pra galera aí, né? Fala aquele abraço, Alex. Aquele abraço. Não, mas fala com vontade. Aquele abraço. Não, com vontade mesmo, assim. É braço. Falou, tu. É isso aí, moçada do BDM. Toyota Hilux 3.0. Serviço de troca de bico, limpeza do tanque e descarbonização. Vamos dar partida agora, vamos ver se ficou. Vai lá, pode dar partida. Aí, turma, que beleza, né? Olha aí o funcionamento do motor. Tudo bonitinho. Olha aí as peças descarbonizadas. As peças mais quentes foram descarbonizadas. Filtros novos. Resolveu trocar os filtros de combustível por causa do diesel novo. Melhor filtro novo, né? Prudente que o filtro seja novo. Correia motriz trocou também, Alex? Trocou. Isolamentos? Uhum. Correia motriz também foi trocada, turma. Então, Cis. Toyota Hilux. Então, turma, é isso aí. Gostou do nosso padrão de serviço de troca do bico da Hilux? É isso aí. Se inscreva no nosso canal. Isso, se inscreva no canal. Olha o recado das gêmeas. Olha como é bom terminar o vídeo com as gêmeas. Gente, o canal do Tio Matt está bombando. Então não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e tocar o sininho. Então estamos encerrando mais um BDM. Como eu já falei, estamos em Sinop, no Mato Grosso. Se você gostou do nosso protocolo de serviço, do nosso atendimento, traga o seu carro aqui, traga sua caminhonete até aqui. A Águia Automecânica, somos linha geral.
com foco mais em caminhonete. Como diz o Mário Castanho, quase 100% caminhonete. Mas tem vídeo de tudo aí, pessoal. Tem vídeo de Gol, de BDM a gasolina. Quando eu falo BDM a gasolina, é dos carros a gasolina. Beleza? Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.